Os alunos do último ano do ensino fundamental dessa escola estadual na periferia de Goiânia jamais imaginaram que passariam por um constrangimento como esse. Mandar os homens encostar no quadro, levantar, tirar a camisa, abaixar as calças e a cueca até o joelho. Os adolescentes de 14 a 16 anos foram separados das colegas e colocados numa sala de aula. Eles contam que lá foram obrigados por policiais militares a tirar toda a roupa para serem revistados. Gente, a mochila, tênis, tudo. Dão até piadinhas sobre as partes íntimas. Há algumas semanas, os alunos juntavam dinheiro para fazer uma camiseta para a turma. R$ 900 que estavam na mochila de um estudante foram roubados. A direção foi avisada e chamou a Polícia Militar, que fez a revista. O dinheiro não foi encontrado e não há pistas do ladrão dentro ou fora da escola. O abuso policial revoltou os pais de alunos. Achei um pouco abusivo, né? Tanto da parte da diretora e da coordenadora que permitiu a entrada dos policiais e agiu com uma forma assim, tipo, prisional, que é feita em presídio. A diretora, que não quis gravar a entrevista, prometeu repor o dinheiro e disse que as aulas seguem normalmente. A Secretaria de Segurança Pública de Goiás abriu um processo administrativo para apurar a ação dos policiais. É uma ação desastrada. Objeto de uma sindicância que foi instaurada para apurar os fatos e as responsabilidades, mas o que nós não queremos que aconteça. Eu achei um absurdo, isso é danos morais e nós queremos os nossos direitos e que os culpados paguem pelo erro.